Esse sabe o que faz e canta muito e solta aquela voz romântica, apaixonada. Vem pra cá, Pedro Rock. Portal, é sucesso, portal, é programa Portal do Sucesso. Do sucesso. Seja bem-vindo. Do sucesso. É estouro, Brasil. Sucesso. Agora é ex, essa lição você aprendeu.
esquecer. Sucesso. Esse é meu amigo, grande Pedro Roque. Nossa, meu amigo. É nóis. Que honra prazer ter você aqui no nosso programa. Prazer enorme estar aqui com você. Muito obrigada de você escolher o Portal do Sucesso para você vir mostrar esse talento que é incrível. E eu já sou fãzaça. Você é natural de onde? Fala. Obrigado, eu também sou teu fã. É, eu sou potiguar. Potiguar. É, apesar de eu ter vindo para cá adolescente, né? Mas é, eu sou do Rio Grande do Norte. Mandar um abraço para todos do Rio Grande do Norte. Principalmente para a minha cidade, que é São José de Imipibu. Tenho parentes lá, tios, irmãos, né? É Rio Grande do Norte. Eu sou pernambucana, né? Vim para cá pequena, para São Paulo. Mas São Paulo abraça, né? Todos os estados. Verdade, Todos os tipos, as pessoas. É incrível São Paulo. É muito bom morar aqui. Agora, fala para a gente do seu CD, né? Esse CD, essas músicas que então, você cantou aqui. Essas que eu cantei são inéditas, né? A segunda é a primeira vez que canto. E composição? É do Paulo Nascimento. Olha, Paulo Nascimento, grande compositor. Esse daí é um compositor de renome, né? É, Paulo Nascimento. Compõe música para Eduardo Costa e muito mais, né? Leonardo, né? É verdade. Leonardo. Saudade dele, viu? Espero você aqui, hein, Paulo Nascimento. Fala pra gente, meu amigo. Então, eu tenho, acho que umas 6, 7, 8 faixas, composições do Paulo Nascimento, nesse disco novo meu. Maravilha. E as demais, tem uma do João Rezende também. Conhece o João Rezende, né? E as demais são de minha autoria. São 18 faixas. Com certeza. Passa o telefone e as redes sociais, quem quiser te achar, como faz? O meu telefone é 011 São Paulo, 998-18-1357. 11-998-18-1357. E as plataformas digitais vai encontrar, é só digitar Pedro Roque que vai encontrar, YouTube principalmente. Receba as homenagens no programa Portal do Sucesso. Obrigado. Talentos de ouro do Portal do Sucesso. Você é um ouro do nosso programa. A quem você dedica essa homenagem do Portal do Sucesso? Pedro Roque. Eu dedico a todo o pessoal que assiste o teu programa. Ao pessoal, aos amigos cantores e compositores que estão presentes. E o pessoal que me segue no YouTube, no TikTok, nas plataformas sociais, né, digitais. Muito obrigada. Tá bom? E pra você volta também, mais vezes aqui? Volto. Ai, muito obrigada. Acredito que já eu tenho alguns seus já. Mas eu quero que você tenha olha, tantos na sua casa que não dê nem pra você passar, tá? Obrigadão. Obrigada. Beijo. Lembra sempre do Portal do Sucesso. Cadê as palmas? Pedro Roque.